Olha, por meio de uma ação policial, na região de Manhuaçu, um homem foi preso suspeito de ser mandante de um homicídio. A ação criminosa foi registrada no fim de novembro do ano passado, conhecido como 2023, né? Isso foi em Bom Jesus de Realeza. É o Miguel Braz que chega para atualizar isso para a gente, o crime do ano passado, né, Miguel? Boa tarde para você. Ei, Nico, boa tarde para você, boa tarde a todos que estão participando conosco aqui pelo Balanço Geral. Pois bem, o mandado de prisão foi cumprido nessa quarta-feira, no mesmo local onde foi registrado este crime. Pois bem, de acordo com a Polícia Civil, o homem preso é suspeito de envolvimento em vários homicídios registrados naquela região. Mas no homicídio em questão, que eu vou relembrar, ele seria o mandante. Foi o que apontou a investigação da Polícia Civil. O crime, que foi registrado no dia 30 de novembro do ano passado, teve como vítima um idoso de 78 anos. De acordo com a Polícia Civil, foram vizinhos que escutaram os disparos de arma de fogo e foram até a casa do idoso para ver o que acontecia. Chegando lá, os vizinhos encontraram o homem caído, cercado de uma poça de sangue. Pois bem, o homem ainda estava vivo, ele foi socorrido até uma base da Eco Rio Minas, que é a empresa que administra o trecho da BR-116. Porém, o idoso não resistiu aos ferimentos. Então a polícia começou um trabalho de investigação e chegou até este homem apontado de ser o mandante. O crime foi na Vila Bom Jesus de Realeza, que de acordo com o IBGE, tem cerca de 800 habitantes. E claro que um crime dessa dimensão assusta os moradores. E só para a gente concluir, Nico, durante as investigações, algumas pessoas ouvidas pela Polícia Civil disseram que a vítima não tinha desentendimento com ninguém e era uma pessoa tranquila. Mas é claro que a motivação ainda está sendo investigada pelas autoridades responsáveis por este caso. Nico. Sem dúvida, né, Miguel? Aí esse apontado como mandante será entrevistado, né? Questionado a respeito realmente se ele tem participação. Naturalmente vai ter que chegar até no autor, né? E aí eles vão explicar a motivação, porque isso faz parte lá dos autos, né? Para formalizar esse inquérito, tem que ter ali o motivo, né? A autoria, em primeiro lugar, e a motivação, o que tenha motivado isso. Isso vai ser imprescindível para a sequência dos autos lá para a justiça. Obrigado, viu, Miguel Braz?